Boa noite, amigos internautas, para vocês que acompanham a Web TV Santana. Lembrando que está começando mais uma edição do programa Em Pauta Eleições 2020. Como a gente anunciou durante o dia, o nosso convidado de hoje, sábado, é Borges. Ele que é candidato pelo Partido dos Trabalhadores, pelo PT aqui de Santana do Matos e a gente vai bater um papo com ele a partir de agora. Boa noite, Borges. Boa noite, Edilma. Boa noite, meus amigos internautas, né? minha família aí, me acompanhando. Meus colegas e também as pessoas que não me conhecem ainda, né? Que vai ter a oportunidade de me conhecer um pouco. Então, desde já quero agradecer a Deus primeiramente e a vocês que estão acompanhando esse momento. Borges, esse primeiro momento da, da nossa entrevista, do nosso bate-papo, é, ele vai exatamente, eu vou pedir para que você faça uma breve apresentação né, para aquelas pessoas que ainda não conhecem, quem é Borges, né, que é para você exatamente fazer essa apresentação para os internautas, todos que estão assistindo a Web TV Santana. A partir de agora. Então, Edelima é Borges é um cidadão santanense, né? nasci aqui em Santana, tenho 27 anos, filho de Ana Lúcia da Fonseca, ela que é conhecida como Melinha, é Garia aqui em Santana do Mato, é uma pessoa que me orgulho muito. Né? É, terminei meu ensino médio novo com 17 anos, sempre foi um, um, um aluno exemplar, mas precisar trabalhar é, conheci a rua, né? fui para o mundo e, e vendi calcinha. Durante um ano, né, vendendo calcinha, teve a oportunidade de tomar conta de uma equipe, com 18 anos, né? Tomava conta de uma equipe de pessoas de 40, de 30 e poucos anos. Sempre fui uma pessoa responsável, né? Por ser honesto, por ter responsabilidade, né, foi dada a oportunidade e eu passei cinco anos durante a minha vida é, dirigindo pelo mundo, fazendo cobranças e tomando conta de uma equipe. Então, é, sou de esportista, né, gosto muito de futebol, as pessoas me conhecem por gostar de esporte, por tocar um pagodinho. Eu gosto de pagode, também gosto de música. Resumindo, é isso aí. Borges, o, o, o que levou a você a optar em entrar é, na política e colocar o seu nome à disposição nas eleições de 2020? Bom, Adelima, é um dos principais motivos é a forma desigual como a política de Santana é tratada. Né? Às vezes a gente vai bater uma pelada e não tem uma bola para a gente jogar. Se a gente não fizer uma cotinha, a gente fica sem jogar entendeu? Por ter trabalhado como agente de endemias, trabalhei dois anos, não, não falei, mas trabalhei dois anos, é, sei de, dos problemas da cidade, de vários lugares as pessoas me conhecem bem graças a Deus eu sou uma pessoa querida na cidade e a forma desigual, né? Saber que a política em Santana, ela é tratada para uns de uma forma e para outros de outra forma, então é, por tentar, por querer mudança né? por tentar mudar isso, eu coloquei meu nome à disposição você acredita que a política, quando é feita, digamos assim, de maneira correta, justa, ela pode ajudar, pode transformar né, as, as pessoas, a situação, digamos, melhorar a situação das pessoas? Sim, sim. É, a política ela, ela tem que ser tratada de forma propositiva, né? Uma política de todos, de desigualdade, de oportunidades, né? Coisa que uns têm e outros não. É, eu não concordo com, com a atual gestão entendo as pessoas que defendem principalmente esses jovens que são comissionados porque se eles não defenderem eles não vão ter uma oportunidade de trabalho então eu entendo a defesa deles só que assim para algumas coisas é, é é inviável né defender isso aí que vamos debater qual o maior problema que você é, vê no seu ponto de vista eu acredito é que você já deve ter andado, né, né, fazendo aí já a campanha ou na pré-campanha ou, at ou atualmente quais os maiores problemas da cidade de Santana do Mato que você encontra, que você acha que se o político tivesse sensibilidade poderia melhorar a, a, com relação a esse problema Bom Edlim, é, como falei é, busco uma política de oportunidades, então essa é uma pergunta difícil porque eu vejo vários problemas, em, em todas as secretarias eu vejo problemas na atual gestão como, por exemplo, eu vou falar, citar para você na saúde. Né? Sei que, é, ouço relatos de que pessoas colocam exames na secretaria e esses exames com dois meses, um mês, e menos disso é atendido. E ouço relatos é relato de pessoas que têm exames com dois anos, três anos né, marcados e não saem. Então, acho que isso aí é, é falta de planejamento. você a, Como você avalia a atual legislatura, a atual Câmara, a formação da Câmara, no momento, você acha que eles poderiam do, se doar mais, poderiam é, fazer mais projetos, requerimentos em benefício da população? Sim, sim, Adelima. é Um exemplo, né, da, da atual legislação de Santana do Mato é, é, é as últimas sessões, né? Eu pude acompanhar um pouco. É, e lá não está servindo de, de projeto, de proposta para o povo. Está servindo de ringue, né? É, muitas coisas pessoais são tratadas ali. E eu vejo que aquilo ali tem que ser tratado em volta do povo, né? para tratar projetos, propostas, discutir. Né? Tem que existir uma harmonia ali dentro. Eu vejo que muitas vezes as pessoas levam coisas pessoais para tratar lá dentro, coisas que eu acho que é totalmente errada. Como você vê as eleições de 2020? A gente sabe que é uma eleição atípica, diferente. Você acredita que seria ou será o ano da renovação, digamos assim, principalmente na Câmara de Vereadores de Santana do Matos? Bom, Edilima, é, é, estamos vivenciando um ano muito difícil né, com essa pandemia, um ano de, de, de muita dificuldade que atrasou a educação, que atrasou diversos setores. Então, assim, vai se iniciar um novo ano, é um ano de, de, de renovação, de esperança. Né? Eu vejo bons nomes aí como as candidaturas que eu vejo, enxergo bons nomes. E é necessário sim uma renovação. Eu acho que as pessoas estão cientes disso e suponho que vai existir uma renovação, se Deus quiser. A gente sabe da situação, né? Geralmente os gestores todos eles, eles reclamam durante quatro anos das dificuldades, mas a gente vê que quando se aproxima a eleição não falta quem queira ser candidato. Você acha que poderia, é, se houver mais organização, se houver mais força de vontade, de fazer uma, uma gestão, digamos, se não for a ideal, mas melhor do que vem fazendo os, todos os gestores? Porque promete tudo quando chega a gente vê que muda totalmente o comportamento, a já não pode nada. o que como você avalia essa situação? Exatamente, Adelino, eu acho é, que a política ela tá acontecendo de forma tendenciosa. Como, por exemplo, o, o teto dos professores, ele não é pago, entendeu? A gente entende que existe uma dificuldade nesse teto ser pago, mas tem um exemplo da cidade de Jucurutu, que lá o teto é pago. Então, o que que Jucuru tem que Santana não tem? Entendeu? Então, de repente, estamos aí há, há, há menos de dois meses né, da, da eleição, e aí a gente veio a, é, a pavimentação de algumas ruas. Então, assim, a dificuldade existe em uns setores e em outros não. Então, acho que isso aí é tendência, entendeu? Acho que quando a gente quer, vai atrás, acontece. Mas aí o povo não pode ficar mercê de uma política de três meses, porque a política ela é gerida em quatro anos, entendeu? É, como por exemplo no Paraná, Paraná. É um Estado desenvolvido, mas no Paraná, se o político não trabalhar, ele não vai se reeleger. O povo quer oportunidade, quer emprego, entendeu? Então a política ela não pode ser movida em apenas três meses. Ela tem que ser movida durante quatro anos. O povo tem que entender isso. Não se iludam com essa coisa, com essa maquiagem de, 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 de pavimentar algumas ruas e achar que isso aí é tudo. Porque não é. A política ela é gerida em quatro anos. Como será o comportamento de Borges, se caso eleito na Câmara? Como você pensa atuar? É... Quais. Qual a sua principal bandeira ou quais as suas principais bandeiras? Como você vai é, tentar ajudar ou honrar com o voto que você recebeu dos eleitores? Bom, Lima, tenho muitas coisas em mente, entendeu? Eu vou falar um pouco das minhas propostas. É, eu tenho a educação com base de tudo, entendeu? Eu vejo que aqui em Santana existe algumas dificuldades, como por exemplo um, um transporte escolar aqui na rua. Eu vejo, né, andando pelas ruas, eu vejo mães é, carregando crianças a gente sabe como, como é o nosso clima de uma hora da tarde né, tendo que levar a criança por exemplo do lavozier até a creche então eu acho que dá para existir uma estrutura que, que coloque um ônibus escolar dentro da cidade é um projeto meu também levar para as escolas porque assim é, a criança ela quer estudar mas se ela tiver uma, uma deficiência ocular né, às vezes ela não enxerga bem então, assim, é um projeto meu levar óculos de grau para as escolas, levar aparelho auditivo, porque também se você não ouvir bem, né, você não vai conseguir estudar. E eu acho que isso aí não é a promessa de outro mundo, né isso aí não é coisa difícil de acontecer. Então, é um projeto meu para a área de educação. Eu trabalhei como agente de endemia, sei de algumas dificuldades, né? É, a deficiência de transporte, às vezes a gente tinha que se deslocar para fazer visita no que não tinha um carro. É, a situação de animais na rua, eu tenho proposta para isso aí. Como, por exemplo, eu fui visitar a casa de uma senhora e ela me falou que é, é um caos esse negócio de, de, de animais na rua, de cachorro, de gato, e está sentindo falta da carrocinha que levava os cachorros para executar. Então, não, senhora, é o seguinte: existem soluções, como, por exemplo, a vacina, né? vacinar os cachorros, castrar os cachorros, fazer um, uma, uma parceria com o matadouro, né? é, inventar o dia da adoção, cuidar dos animais. Então, tem, tem solução, entendeu, Lima? Tem problemas que dá para ser resolvido. O Esporte de Santana dá para ser criado uma semana esportiva para dar oportunidade para outras modalidades, não só futsal, não só campo, né? Tem gente que gosta de praticar basquete, tem gente que gosta de praticar atletismo. Essas pessoas têm que ter oportunidade. Então assim, com o um pensamento, às vezes eu me deito para dormir e penso: "Como é que eu posso solucionar tal problema?" E vai aparecendo ideias. Eu tenho ideias boas, né? Mas para isso eu tenho que ter a oportunidade do povo. Você acredita que para um vereador, né, que tem ideias Propostas de, de, de melhorar a situação, de contribuir com a população, você acredita que para isso, com certeza, teria que ter um gestor, digamos, do mesmo sistema? Eu queria que você falasse também como você avalia as candidaturas que estão aí, o porquê da, da, de você ter escolhido o PT para ser candidato a vereador. Boa, Elim, isso é uma ótima pergunta. É, escolhi, né, escolhi ficar do lado do professor Almar, porque nele eu vejo uma mudança. Nele eu vejo um preparo, entendeu? É, a gente sabe de como está a atual gestão de pessoas que já tiveram oportunidade, entendeu? Cipriano, acho que também já teve a oportunidade dele como deputado. Então, assim, falando em inovação, em, em preparo, em mudança, realmente eu vejo o nome de Elmar disparado como o melhor nome. E, assim, defende a bandeira, é, usa as cores. E tenho certeza que para me desempenhar meu papel na Câmara, eu tenho que estar do lado dele. Eu não vou ser demagogo e dizer que vou conseguir executar meus projetos com qualquer gestor. né? Tem que existir uma harmonia. Mas é essencial que você esteja na Câmara ao lado do seu prefeito. Isso aí, sem via de dúvidas. Você falou que é desportista, de gosta de esporte. Já com relação ao esporte, o que Borges pensa né, para implementar, para implementar é, com relação ao esporte no município, se caso for eleito vereador. Assim, com mais detalhes. Bom, Lima, é o seguinte é, é eventos esportivos, né, que estão acontecendo aqui através de atletas. Muitas vezes se a gente não tirar um dinheiro no bolso para pagar uma arbitragem, para pagar um, uma premiação, entendeu? Esse esse evento não acontece. Então, tem como sanar isso aí? É, é, criar eventos é, em volta de, de de investir realmente no esporte, né? porque às vezes a gente fica à espera da prefeitura, o ano retrasado eu fui treinador da seleção de Santana, e se muitas vezes eu não tivesse feito um esforço de tirar dinheiro do meu bolso, mesmo sem poder, para tomar uma água, para pagar um lanche, a gente tinha passado fome, tinha passado cedo, a gente não teve o apoio ideal, então essa também foi uma das principais motivos de eu ter lançado meu nome à, à candidatura de vereador, Falamos aí de um pouco de educação, falamos um pouco de esporte, você já deu sua opinião? Com relação à a, a saúde, né? eu queria que também você falasse, apesar de você, digamos assim, não ser diretamente ligado à zona rural, mas como é que você vê também o homem do campo, ele que está lá na ponta, sofrendo? Como você vê o incentivo do, do, dos gestores com relação a esse, esse, esse pessoal que está aí, quem traz o alimento, quem produz o alimento para a gente, para a população? Bom, Lima, é. Eu fiz umas visitas aos feirantes de Santana do Matos, né? Assim, com a tristeza enorme, eu não, não vejo que aqui é cultivado a fruta, né? O legume, a verdura sempre vem de fora. A gente tem que entender o motivo disso não acontecer, né? É, as pessoas que passaram aqui nas outras entrevistas, os outros candidatos falaram do corte de terra, que é muito importante. É, reforçaram as estradas que elas têm que ser, né? tem que ser bem feitas, mas é, eu no, no, no campo eu não vi ninguém falar do cooperativismo, né? A criação de cooperativas. De repente você chega nesse sítio e vê muitos prédios abandonados. Então, assim, a criação de cooperativa, muitas vezes, os pequenos agricultores não tem onde guardar o leite, ele não tem onde guardar uma pasta. Então isso aí tem que ser enxergado com bons olhos. né? Eu ainda não fui na zona rural, mas a partir da próxima semana eu vou andar, vou procurar saber das dificuldades, né? Para a gente tentar é, conseguir consertar esses problemas era uma pergunta até para mim ter feito mais no início, mas me veio a lembrança agora, é, quais os adjetivos que você acha que tem que ter um candidato para ser vereador? Bom, ele tem que ter garra, ele tem que ter coragem, né, de, de enfrentar, de cobrar. Eu não quero ter, é, com licença da palavra, rabo presa ninguém. Se for para cobrar é o mal, eu vou cobrar. Se for para quebrar, se for para cobrar, quem quer que seja um gestor, eu vou cobrar, entendeu? Só que de forma é, organizada, não, é, tem certo tipo de de oposição que eu não, não sou de acordo, entendeu? De, de ofensas pessoais, é, oposição desse tipo não é da minha pessoa, mas é, o, o vereador ele tem que legislar, entendeu? O, o legislativo ele fiscaliza o executivo e o povo fiscaliza os dois. Às vezes as pessoas dizem que o político ele não pode receber crítica porque ele é corrupto, ele tem família, isso. mas, poxa, cara, se você entra para a vida pública, se você é um político, se você quer ser político, você tem que... Está à mercê de crítica, entendeu? Eu vou entrar para a Câmara de Vereadores, eu vou estar tá, é, esperando uma crítica, seja boa ou não, mas eu vou estar tá à mercê de crítica. Então, assim, tem que fiscalizar, tem que legislar, tem que criar projetos, né? Esse é o, é o trabalho do vereador. Borges, vereador, caso eleito, como será seu relacionamento é, com os seus pares e, principalmente, eu acredito que você já respondi, mas você pode reforçar, principalmente com o executivo. Você acha que com harmonia se produz mais? Com certeza, com certeza. Eu não tenho dificuldade de relação com ninguém. Estou fazendo uma campanha limpa, não estou falando mal de ninguém. Até porque, assim, por trás de todos os candidatos existe uma história, existe um jeito de ser, entendeu? Existe uma personalidade. Então, assim, estou fazendo uma campanha limpa sem falar mal de ninguém. É, é imprescindível esse, esse bom relacionamento entre o legislativo e o executivo. Tem que ter essa harmonia, mas tem que ter a cobrança, tem que ter a responsabilidade. Não esquecendo disso, claro. Queria que também você tocasse num tema que eu acredito que é de fundamental importância, as pessoas geralmente poucos se lembram, né? Com relação à cultura. O que é que Borges pensa com relação à cultura, à cultura de Santana? Bom, Lima, eu, eu sou, sou músico também, não sou músico profissional, mas toco, né? É, tem que ser dado um suporte né, aos músicos de Santana do Matos um, um, um carro especificamente para quando eles quiserem participar de eventos fora. Conseguir recurso próprio, entendeu? Para muitas vezes eles precisam de um instrumento e a prefeitura não pode dar. Então, aí é, acontece o um evento fora, a prefeitura dá um suporte para que eles consigam arrecadar um dinheiro e ser investido na música mesmo, de Santana do Matos. Não só na música, mas na capoeira, entendeu? Em, em, em costura, em, outro, em diversos tipos de cultura, né? Agora, falando, voltando também um tema, por exemplo, você acredita que o eleitor, é, devido das, depois das redes sociais ser, principalmente esse ano, que é um, um ano diferente, o eleitor está ele mais, digamos assim, mais antenado, ele está mais, é, digamos, com a capacidade de escolher melhor o seu candidato, devido exatamente à exposição nas redes sociais, porque hoje a gente sabe que qualquer pessoa pode ter sua página, pode é, fazer, digamos, é, expor suas opiniões. É, antigamente não tinha, não era muito assim aberto. Como é que você vê aí é, as eleições desse ano, principalmente nessa forma, né, de, de todos os candidatos ter, não só a abertura da TV Santana de outros canais, mas também de sua própria página para fazer a sua campanha. Bom, é, é, é importante demais o trabalho de rede social, né? Principalmente para você expandir seu conhecimento. Muitas pessoas que ainda não lhe conhecem, por exemplo, agora eu estou tendo a oportunidade de, de falar para pessoas que não me conhecem, que não não me conheciam ainda, que não sabem o meu jeito de ser, que não tinha ouvido minhas propostas. Estou fazendo um trabalho de rede social, lançando meus vídeos, lançando minhas propostas sempre que posso, né? porque eu não, não deixei meu trabalho totalmente de lado, porque eu sobrevivo disso. Mas é importante demais, esse ano está sendo um, um ano diferente, né? é aquele ano de, de, de eleição mesmo, de rede social. Então é uma oportunidade para todos, né? quem tem seu trabalho para mostrar, vai lá na rede social, faz seu trabalho e as pessoas ficam lhe conhecendo. Digamos que está mais equilibrada, né? porque a rede social, e não tem essa questão né? que nem o programa de rádio tem tempo, a rede social você utiliza o tempo que você achar necessário para fazer aí as suas explanações, para fazer aí, digamos, mostrar os seus projetos e ideias. Isso. Bom, agora eu queria que você, é, nesse espaço, porque muitas vezes no bate-papo, não é aqui falando, às vezes esquece é, de tocar em um tema, digamos assim, que seja muito importante para você expor. Eu queria que você agora, nesse espaço, falasse algo que você, não falamos aqui, que não debatemos, que você acha importante levar essa... Palavra para o eleitor, para os internautas que estão nos assistindo. É, bom, Adlima, tem, tem duas coisas que eu, que eu queria expressar agora. A primeira é, é o lado obscuro da cidade, infelizmente, que é a praça do ginásio, ela que está totalmente abandonada. Você vê os bancos quebrados, você vê a iluminação como está ruim. E infelizmente ali está sendo um centro de, de uso de drogas, de pessoas que não têm oportunidade, entendeu? que falta o acompanhamento de um psicólogo, de alguém que, que chegue nessas pessoas e pergunte se elas querem ser tratadas. Então, assim, esse é um problema que eu acho que ninguém tinha falado aqui ainda, mas que eu, eu, eu enxergo isso aí com outros olhos, sabe, Adelino? Esse problema, ele, ele, a gente tem que dar uma ênfase nisso. Esse problema tem que ser resolvido. Outro problema que já vem há bastante tempo aqui na, na nossa cidade é essa avenida 27 de outubro, né? A, a quantidade de acidente que já teve, as famílias que né, perderam entes queridos e nada foi feito, né? Não sei se é uma sinalização diferente, é, talvez isso aí, mas a gente tem que olhar para esse problema com bons olhos. Né? Quem, muitos, muitas pessoas já perderam parentes nessa, nessa 27, ela é muito perigosa. Olha, Borges, foi um papo muito agradável, muito espontâneo. Você, espero a gente ter contribuído né, para ajudar o eleitor decidir quem vai voltar nesse espaço que a gente está trazendo diariamente, semanalmente aqui na TV Santana. Mas esse momento agora, eu queria que você aproveitasse. É, esses últimos instantes da nossa entrevista, para você, cara a cara com o eleitor, com o internauta, com as pessoas que estão nos assistindo, né, convença o porquê votar em Borges. Né, você vai ter a oportunidade de convencer, de falar os motivos e também, se quiser, também divulgar o seu número. Fique à vontade para você falar diretamente com os eleitores e internautas. Bom, Lima, agora que eu estou dentro da política, que eu estou vivenciando como é a política, existe o lado bom da política, existe o lado ruim da política. Ontem eu estava discursando ali no, ao lado do ginásio, né? E ginásio é esse que tem o nome de, de, de um ex-vereador, né? Davi Azevedo. Ele que é lembrado por coisas boas. Eu sonho em entrar para a história da, da política de Santana do Matos e ser lembrado por coisas boas. Assim como eu não tive o prazer de conhecer, mas muitas pessoas me falam muito bem de Carlos Gaianá. Então, hoje eu estou vendo que é possível, entendeu, Lima? Quando eu entrei para a política, eu, eu pensei, hoje eu vou entrar numa luta desigual, porque muitos têm o um poder aquisitivo, muitos têm o um dinheiro e eu não tenho. Mas eu tenho amizade, eu tenho admiração do povo, eu estou sendo eu a, a todo momento, entendeu? Porque na política muitas pessoas conseguem ser atores, né? Incorporam é, um ator ali, montam um teatro e mentem para as pessoas, com falsas ilusões, com falsas promessas. Então, estou sendo eu, estou fazendo uma política limpa, entendeu? Com meu jeito de ser, com minha humildade, com minha honestidade, que eu acho que isso aí não me torna melhor do que ninguém. Isso é um dever do cidadão, ser honesto, ser humilde. Mas eu, as pessoas não vão dizer que Borges fala com todo mundo na rua porque ela entrou para a vida política, não. Eu sempre fui assim, esse é o jeito de ser. Então, é as pessoas que não conheciam minha capacidade, entendeu? Que estão passando a me, me admirar agora, que elas possam entrar em contato comigo, possam me dar ideias também. Eu estou aqui para absorver ideias, propostas, entendeu? Se você é admirador da minha pessoa, converse comigo. Se você é um eleitor que ainda está em dúvidas, que não tem candidato, se quiser saber de mais propostas, eu vou falar com você, eu vou ouvir todo mundo, entendeu? Então eu busco uma oportunidade, entendeu? De manter um poder aquisitivo, não ter uma ajuda de nada, de ninguém. Mas tenho sim, a ajuda de Deus, primeiramente, que essa daí é muito necessária. É a amizade que eu tenho aqui na cidade, entendeu? De pessoas que confiam no meu trabalho, que confiam na minha pessoa. E é isso aí, lima Meu número é 13444 e o número do meu prefeito é 13. É, eu estou apoiando ele com todas as cores, com todas as garras, porque confio no trabalho dele também. Viu? Quero agradecer a, a presença de todos, né? vocês que puderam me assistir, que puderam me ouvir. Entendeu? Meu muito obrigado a todos. É, quero agradecer a você, Dilma, pela oportunidade, entendeu? Agregou muito na minha campanha. É, agora eu vou à luta, vou à luta. Já comecei, é um sonho meu, agora eu quero tornar ele realidade. Então, muito obrigado a todos. Borges, quero agradecer a sua disponibilidade. Espero é, que também a gente tenha contribuído, como você falou, é, para que as pessoas possam conhecer um pouco de quem é Borges. Né? Desejo a você sucesso e boa noite. Obrigado, você também. Olha, pessoal, lembrando, né, hoje é sábado, a rodada desta semana está encerrando aqui. Mas se você é candidato e quer ter essa mesma oportunidade, entre em contato conosco, conosco né, pelo nosso WhatsApp. Até amanhã, meio-dia, porque à tarde, finalzinho da tarde, eu faço o sorteio de quem será o nosso entrevistado da próxima semana, a sequência. Então, eu, eu mais uma vez, eu sempre termino dizendo que a TV Santana é imparcial, a gente procura fazer igualitário para todos. Né? O tempo pode passar mais para um, menos para outro, mas porque a gente não é muito rigoroso. A gente procura, quando dá para passar, passa. Quando para, não é questão que a gente corta a entrevista. Então eu acredito que a gente tenta aproveitar o máximo o entrevistado, deixando ele bem à vontade, todos, e a gente agradece a vocês que estão do outro lado, compartilhando, a vocês que estão mandando mensagem, elogiando a forma que estamos conduzindo esse programa, esse espaço, e é o intuito, já disse, vou repetir, é apenas contribuir com o eleitor, contribuir com a população, para que vocês escolham o melhor na sua concepção. Desejo a todos uma boa noite, um ótimo final de semana, né? Até segunda-feira, a gente vai estar de volta com mais um programa em pauta, ao vivo aqui na Web TV Santana. O nosso muito obrigado e mais uma vez, boa noite. Música